Olá, salve, salve! Começando mais uma edição do Radar ao vivo pela TVE, chegando até a tua TV ou dispositivo móvel pelo nosso sinal digital e também pelo nosso site. E no programa desta quinta-feira tem agenda para tu te programar para o final de semana que está chegando por aí. A gente também conversa sobre a programação da Parada Gráfica 2018, que além de feira, tem uma série de oficinas e tem música ao vivo, é claro. E a nossa atração musical de hoje é o Grupo 15, então bora de som, rapaziada. Thank you.
15, fazendo som ao vivo no Radar. Daqui a pouco eu converso com a rapaziada que hoje está em trio, mas a gente fala sobre os shows que o quarteto faz na sequência. Agora a gente confere outras dicas que a nossa produção separou para tu curtir a tua sexta e o final de semana que vem chegando. Michelle, fight for that white girl. This one. You best go fetch it now. FFM, LPF. Rastejando no chão, sempre embaixo do pé. Me fala uma, duas vezes, se marcar até três da quadra. Não me queira mal, tô correndo e eu não sei onde eu vou. Não me veja. Tenho passo leve, passa breve, segue. Nos dias 25 e 26 de agosto, no Museu do Trabalho, acontece a edição deste ano da Parada Gráfica. Quem curte artes gráficas já está ligado na feira, ou pelo menos deveria estar ligado na feira, com publicações, zines, revistas, gravuras, pôsteres, etc. Uma série de coisas. Outra parte bacana da programação são as oficinas em parceria com o pessoal da Galeria Hipotética. Para falar um pouco sobre esses cursos, a gente está recebendo o Fabiano Denardin, sócio da Galeria Hipotética, e o Antônio Maineri, fotógrafo do coletivo Decimal, que vai estar ministrando oficina dentro desta programação. Fabiano, vamos começar falando um pouco sobre essa parceria aí, sobre esses cursos. Seja bem-vindo aí ao Radar, cara. Opa, obrigado. Então, esse é o segundo ano que a gente fica responsáveis por organizar a parte das oficinas da Parada Gráfica. A Parada é um evento que começou em 2013 e já é bem tradicional aqui, e meio que começou esse movimento todo de feiras gráficas que a gente tem, com Papeleira, Open Design, A6 agora acontecendo. E eles queriam também aproveitar que vem pessoas de todo o país, assim, gente de São Paulo, Santa Catarina e de fora também do Uruguai, e dar a oportunidade do pessoal daqui ter contato com esse pessoal e aprender algumas coisas e fazer umas trocas. Então vem uma galera do Uruguai, que é, tem o Trout, que é um quadrinista, e ele vai vir com uma outra quadrinista, que é a Marco, vão dar uma oficina de quadrinhos na sexta-feira. Então tem uma programação bem diversa, assim, que pega desenho, fotografia, ilustração e coisas do gênero. Então, daí veio aqui o Antônio, que vai dar uma oficina de intervenção em fotografia, ou interferência, né, que a gente estava... É o coletivo Decimal que vai estar supervisionando, vai estar ministrando essa oficina. Isso, Antônio, como é que vai funcionar? Isso. A gente vai... falar um pouco sobre referências nessa área de foto misturada com interferência ou intervenção. E, enfim, dar umas referências, falar do nosso processo e, enfim, fazer o pessoal praticar, meter a mão na massa com fotos e etc. Processos que podem ser feitos a partir de fotos que podem ser produzidas pelo próprio, por quem está fazendo, ou podem ser intervenções através de apropriações de fotográficas também, isso? Sim, sim, sim. O nosso, não é o nosso caso, mas existe muita coisa muito boa com intervenção, perdão, com apropriação de fotos de outros, fotos que já estão na mídia. Tem coisa muito, muito boa nessa área. Pá, vale muito a pena conhecer, se quem não conhece. Bom, são, como tu falaste, são várias áreas
das artes gráficas que vão estar sendo feitas as oficinas. Cita mais algumas dessas áreas. Quando tu falaste, tem quadrinhos também. E como é que a galera faz para participar dessas oficinas aí? Para participar, tem que se inscrever no site. O site da galeria é hipotetica.com.br/cursos, sem acento no hipotética. E daí tem oficinas, por exemplo, de serigrafia, que não usa produtos químicos, é uma técnica diferente, mas que dá para introduzir a pessoa nessa arte de serigrafar. Tem oficina de colagem também, que é uma coisa aparentemente super simples, mas tem jeitos muito sofisticados de tu usar a colagem como ferramenta para se expressar também. Tem de desenho com o Rafael Sica, o artista de Pelotas, que chama Desenho Errado, que é uma oficina de desenho para quem não sabe desenhar também, para perder um pouco a vergonha de começar a desenhar, né? Essa de quadrinhos, que é com Trout e Amaco, é uma dupla de uruguaios que vem aí. Tem também o Catéter, que vai dar uma oficina de ilustração e aquarela, que daí são as duas coisas, tanto ilustração quanto aquarela, e o pessoal praticar, e também não precisa ter experiência. Então, isso que é legal, acho que dá para as pessoas irem, terem contato com isso, trocar uma ideia, e não precisa necessariamente já saber fazer. A oficina é justamente para isso, né? Para meio que desmistificar e o pessoal começar a botar a mão na massa e produzir. Bom, lembrando que o ano passado, quando tu estiveste aqui para falar das oficinas, foi mais perto do período das oficinas começarem e as inscrições já estavam esgotadas, então é legal o pessoal se antenar, porque as oficinas começam antes da parada. A parada acontece no dia 25 e dia 26 de agosto, as oficinas começam no dia 22 e continuam após o término da parada, vão até o dia 28. Então a galera tem que se antecipar, porque as inscrições são rápidas e se esgotam, as vagas são poucas também, né? Isso, tem algumas das oficinas que já estão quase esgotadas, assim, então acho que é bom o pessoal se ligar, pelo menos ver se tem interesse, indicar para amigos e aproveitar o quanto antes, assim. Sejam rápidos, então fica a dica aí mais uma vez, lembrando aí as datas, então, de 20, as oficinas da Parada Gráfica, de 22 a 28 de agosto, e elas acontecem lá na Galeria Hipotética. Procura a Galeria Hipotética pelas redes e vai no site da Galeria Hipotética. E a Parada Gráfica acontece em 2 dias, 25 e 26, final de semana, lá no Museu do Trabalho. Grande espaço para tu poder lá conferir trabalho, muitos trabalhos de artistas independentes do cenário nacional gaúcho e também de uma galera muito bacana pelo Brasil e pelo mundo. Queria agradecer a presença de vocês aí. Boa sorte nas oficinas. Diga. A gente agradece pelo espaço aqui. Valeu. Obrigadão, valeu mesmo. Toda a força para a TVE. Isso, tamo junto. A gente vai pro intervalo e na volta tem mais música instrumental com 15. We'll be right back.
15, fazendo som aqui no Radar. Trocar uma ideia com a rapaziada que faz show amanhã lá no London Pub. E amanhã aí com o formato quarteto, né? Porque hoje tá faltando o pianista aqui conosco, né, gurizada? Isso aí? Sim, então, nós somos o 15, né? Hoje, infelizmente, o pianista não pôde estar com a gente, mas aqui estamos representados por Matheus Albornoz, no baixo, Rafa Miller, na bateria, e eu sou o Lucas Echeverria. E amanhã a gente vai tocar no London às 10 da noite, isso, né? Isso aí. Cara, esse ano está sendo um ano de bastante correria para vocês aí, banda começando as atividades esse ano, mas muita coisa já foi feita nesse curto período de tempo, né, cara? É verdade, a gente começou essa banda, né, o ano passado, no intuito bem informal, assim, de fazer um som para curtir mesmo, assim, né. E acabou que a banda tem feito tanto show que a gente já tá encarando as coisas de forma mais profissional mesmo, assim, tipo, vindo aqui no Radar e tudo mais, né. A ideia de vocês era uma ideia de pesquisar ritmos, começou meio nessa ideia e a coisa começou a descambar para várias composições e Isso. virou uma coisa... A sério mesmo. Foi um lance meio natural, assim, porque a gente não tava dentro desse estilo, né? A gente não tocava jazz, não tocava... Tocava música brasileira, mas não nessa abordagem, né? E a gente acabou se reunindo para estudar, se reunindo para tirar um som, e a coisa foi evoluindo. E hoje em dia, assim, em vários ensaios a gente acaba criando coisas novas naturalmente, sim, sabe? Tocando, aparecem as composições. Às vezes elas têm a ver com o momento que a gente tá vivendo também. E... tem seguido um fluxo bem, bem legal, assim. E as coisas tomaram as proporções que estão tomando, assim, muito em função também da cena de jazz porto-alegrense, não só de jazz, mas de música instrumental, de forma geral, de música da alma, até eu diria, que tem apresentado uma crescente, assim, na minha opinião, né? Apesar da desvalorização da cultura que a gente vê em alguns meios, né? Ainda assim, Porto Alegre apresenta um cenário muito rico de bandas que vem surgindo e se colocando na cena. Isso nos incentivou muito, né? Nos dedicar a esse projeto que surgiu como uma coisa informal, mas aos poucos a gente está fazendo cada vez mais shows. Talvez a gente não veja, assim, na grande mídia essa cena aí, que a gente tem uma grande cena no Rio Grande do Sul como um todo, assim, tá vendo? No Brasil todo tem muita coisa boa acontecendo, talvez não esteja aparecendo como deveria aparecer, muita coisa massa aparecendo. E dentro dessa construção musical de vocês, eu acho que uma outra oportunidade que a gente conversou, uma vez na Estação Cultura, um dos elementos que eu acabei não conversando com vocês é a utilização da voz também, dessas músicas que não apareceu, como mais um instrumento, não cantando como canção, mas os vocalizes também, que é uma, também vocês acabam utilizando bastante isso, né, cara? Esses solfejos e isso. Quer falar um pouco dessa construção da voz também nessas músicas aí? Isso é uma herança de alguns artistas fazem isso no jazz, mas não é tão comum, né? Normalmente o pessoal é mais no instrumento mesmo. E às vezes, vários artistas tocam e cantam solos, né? Enquanto estão fazendo. Mas isso não que isso faça parte da música, assim, tipo, como ela foi composta, né? Mas tem alguns artistas que usam isso, a gente acha bem interessante, sim, trabalhar nesse esquema de harmonia de voz. Inclusive, quando a gente está em quarteto, a gente faz algumas harmonias de três vozes e preenche bastante, assim. É um lance que a gente gosta muito de explorar, assim, muito, muito legal. Interessante. Continua sendo música instrumental, mas essa voz está ali colocada de uma outra forma, né, cara? Exatamente. Massa. E o show no London, cara, como vai funcionar, cara? São composições só de vocês? Tem convidados? Como é que funciona essa parada no London aí, cara? Bom, no London... a gente vem trazendo, assim, uma abordagem que está mudando ao longo dos shows, porque a gente está pegando um viés mais brasileiro do jazz, né? A gente está indo para uma vibe mais jazz Brasil, assim. E conforme vão surgindo as composições, a gente também vai acrescentando no show. Então, por exemplo, há 2 meses atrás tinha, sei lá, 3 músicas nossas no show, hoje tem 6, 7, por aí, né? Isso. E então ele foi pegando mais esse formato. E uma coisa que a gente gosta de fazer também é chamar participações especiais, que rolou no último show, que foi muito legal, de uma cantora e de um saxofonista, né? Então é essa onda, a gente tá indo mais numa abordagem jazz Brasil, assim. Ainda tocamos alguns temas americanos, né? Mas é mais assim, né? Nesse esquema Brasil e composições próprias. Excelente, então 15 amanhã no London, a partir das 22 horas, o London, para quem não sabe, onde fica o London Pub e Bistrô aqui em Porto Alegre, Rua José do Patrocínio 964, para achar a rapaziada, facebook.com/15music, lá pelo Instagram também encontra a rapaziada pelo 15 Music. Valeu pela presença aí, rapaziada, vamos fazer mais um tema aqui no Radar, e daqui a pouco tem um encerramento, mas tem mais 15. Bora de som?